amigos, amigas. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Vamos para mais uma aula do nosso curso de literatura, que tem o sugestivo título de Os 30 melhores livros que nós temos que ler antes de morrer. Então, tem alguns amigos e amigas que acreditam em outras vidas. Então, eles também dizem que temos que ler antes de partir desta para melhor. Como eu não, não tenho certeza se teremos outra vida. É, eu estou no segundo autor, segundo livro. E descobri também, assim, com a experiência do, já do, do, da, do livro passado, que isso será um curso muito longo. O livro passado eu falei de A Divina Comédia, de Dante Alighieri. Como a minha forma de fazer resenha de um livro começa por entender o autor, conhecer sua história, as condicionantes com quais ele, ele estava submetido para escrever a sua opus magnus, né? É, Além disso, o contexto da época que ele vivia, tudo isso influencia. Então, no caso do Dante, Alighieri e agora com Camões repete: eu gasto duas horas, duas aulas de uma hora para falar da história da vida do autor e duas aulas eu faço a resenha eletrônica. Eu não sou professor de literatura, sou apenas um leitor voraz que gosta de ler muito e que também lê livros de crítica literária. As primeiras duas aulas desse nosso curso eu dei uma aula de introdução que demorou duas também, sociologia da literatura e uma aula de introdução que também durou duas chamado teoria literária. Dentro do campo da teoria literária, eu me afilio a uma corrente de pensamento marxista, materialista, dialético, cujo principal expoente é o Terry Engleton. Ele é vivo, tem 81 anos, inglês. Né? Mas eu gosto também do Harold Blum, que não é marxista, mas é um grande crítico. Já não está entre nós e... Então nós vamos hoje para a segunda parte do da vida de Luiz Vaz de Camões. Então eu comecei a semana passada e hoje termino. Então, portanto, a semana que vem que será a parte 3 deste segundo livro dos 30. Talvez os outros 28 não sigam esse quatro aulas por livro, mas também, se for isso, vão dar 120, né? Como o ano tem 50 semanas, eu vou então demorar dois anos, mas também não estou preocupado, por isso que eu sempre falo: é curso livre, as aulas ficam lá todas arquivadas, lá na playlist do meu canal. E é um canal que o objetivo é geopolítica, mas é um canal cujo dono do canal eu sozinho não é? É, tenho uma visão assim é, é, multifacética não é, é então eu, eu não gosto de ser um hiperespecialista em uma única coisa digamos assim mas em geopolítica eu vou um pouco mais fundo mas gosto de outros saberes outros saberes eu não vejo a hora de dar um curso de astronomia básica né? e é, um curso de biologia evolucionista. Né? Já tem até título: né? do, do australopithecus ao, ao gênero Homo. Já selecionei os 33 é, primatas, que eu vou falar de cada um deles. Né? Então, por hora, é esse curso às quintas-feiras de literatura. E domingo, 19 horas, é um programa melhor do que Fantástico. Eu nem sei que hora que vai ao ar, mas deve ser esse horário. <laughs> domingo o curso chama. É um curso de teologia. Né? O curso chama História das Religiões. Eu já estou na sexta religião. E termino agora, que é o judaísmo, a né? parte 4. E já depois vou para a sétima, que é o cristianismo. Né? Convido vocês a conhecerem estes cursos nesse, no meu canal e fazendo aos poucos. Né? Eu não tenho muitos recursos, conto com a ajuda de uma amiga, a Luísa, e às vezes eu mando imagens para ela, ela põe na tela. Né? Mas é só isso por enquanto. É né? um canal pequeno de. Não chegamos a 22 mil inscritos ainda. Então, não tem estrutura nenhuma. Gostaria de ter para oferecer coisas melhores, colocar pequenos vídeos, mais fotos, né? mas por hora não consigo. Né? Bom, é, no finalzinho, eu vou falar do. Amanhã vou lançar aqui na minha cidade de Campinas. A minha adotiva cidade, né? Mas, na verdade, eu posso dizer que sou cidadão campineiro porque a Câmara Municipal me deu o título, então eu sou cidadão campineiro, né? Mas estou aqui há 47 anos, vim para cá com 20, então eu vim como forasteiro, né? Mas eu vou lançar livro aqui amanhã, é, também tudo sozinho, sem apoio de ninguém, mandando circulares, mandando convite personalizado, né? estou aí é sempre uma expectativa né que hora quantas pessoas poderão ir o horário é um horário bom final da tarde cinco e meia a livraria é um local bem central na verdade é a única a livraria Pontes mas no final da, desta aula eu falo mais os detalhes vou colocar o card aqui que, quem está me assistindo que é da região de Campinas e o curso é transmitido por outros dez canais né quem sabe, campineiros né, possam ver essa. Bom, nós vamos então é, voltar aqui. Nós estamos na vida do Luiz Vaz de Camões. É, eles são parentes do aquele que escreveu a primeira carta pelo Vaz de Caminha, então, 1500, e. Nós estamos aqui com um poeta que já está com 29 anos. Ele saiu do Porto do Rio Tejo, Tejo é o rio maior, rio mais importante de Portugal, e há registro disso, né, 24 de março de 1553. É, ele foi para uma cidade que era colônia Possessão portuguesa que ficava fica até hoje na Índia, chamado Goa G-O-A-Goa. E outra cidade indiana também era possessão portuguesa, que vocês conhecem mais, Macau. né Nessa viagem é, que ele sai é, lá por pelo estreito de Gibraltar e desce a costa africana, que é o Atlântico, né? Bem aqui embaixo, na ponta da África. Ele ele tem que é, dobra o aqui o aqui embaixo, Cabo da Boa Esperança, né? Então ele vem aqui, aqui ele sai do Mediterrâneo, né? Então eram viagens muito longas, né? E mas é muito comum no Cabo da Boa Esperança e tem uma cidade lá que chama Cidade do Cabo é, na África do Sul hoje, né? Eles enfrentam uma tempestade muito grande, era comum nessa época. E eles saíam em uma frota, muitos navios ao mesmo tempo, né? Para um socorrer o outro às vezes quando precisar, né? Três navios das suas frota, da sua frota vão a pique, não é? eles então afundam e o, o, o livro os, os biógrafos dele tem vários é, registram que o comandante dessa frota era Fernão Álvares Cabral ele mesmo filho de é, Álvares Cabral né, que também virou então um grande comandante chegando lá ele se alista. É, lembrando que na aula passada eu contei que ele teve desilusões amorosas e resolve sair do país. Né? É, ele alista-se a serviço do vice-rei Dom Afonso Noronha, que governava a cidade de Celta, que fica na Espanha. Aí lhes foi ordenado. Que ele deveria combater os mouros. O que são os mouros? Mouros são os árabes. Né? É, Portugal tem um bairro lá em Lisboa que chama Mouraria. Né? Os mouros, os árabes, dominaram a Península Arábica há 700 anos. E foi, ele foi ordenado para combater os mouros no Mar Vermelho, onde fica o Mar Vermelho. Então, depois que ele dá a volta aqui. Ele dá a volta aqui. Aqui é o Mar Vermelho. Isso aqui está totalmente ocupado hoje pelos Rutes. E tinham árabes aqui. E aí ele foi ordenado que ele combatesse os mouros no Mar Vermelho. E ele, depois que cumpriu essa missão, saiu daqui. E foi parar bem aqui, no Estreito de Hormuz, que é na entrada do Golfo Pérsico. Meus recursos não são muitos, então tenho que fazer essa... demonstrar isso aí. Hormuz hoje é uma cidade iraniana, não é? É, no final da aula, eu agradeço todos os que eventualmente fizerem contribuições, entrarem de membros. É, e os seus biógrafos são unânimes de que ele já estava escrevendo a sua Opus Magnus, que é Os Lusíadas. Né? A mesma coisa, o Dante né, escreveu. A Divina Comédia, 14 mil versos é, durante duas, três décadas. Então, ainda bem que ele guardava arrumadinho né, os papéis. Né? É... Os anos que ele passou fora de Portugal são registrados sempre com muita precariedade. Viu? Quando eu na aula passada eu falei, né, a vida dele é Poderia, teria, é possível. Então, assim que a gente tem que contar. Não é? e, mas tudo indica que ele teve uma vida muito modesta nesses anos que ele passou fora, em torno de sete, vivendo em casas do tipo república. Eu morei em muitas repúblicas, mas quando era jovenzinho, é? depois a gente casa, e quem casa quer casa, não é? E, e chegou a ter alguns problemas com a justiça que justiça é essa é a justiça do império português era o império né? o maior império junto com a Espanha não tinha Portugal desculpe não tinha Inglaterra esse era o grande império né é, eles então é, os biógrafos registram que ele fazia é, Preleções, não são palestras, né? É, conferências, talvez. É, preleções literárias em escolas, estabelecimentos educacionais portugueses que ficavam lá em Goa, na Índia. E, e nessas preleções. Não eram necessariamente para os estudantes, que geralmente estudante não quer saber muito de leitura, mas os chamados amantes das letras e também amantes das artes. Então, veja a Índia aqui, né? A Índia. Então, ele sai de Hormuz e volta aqui para a Índia, uma dessas cidadezinhas na costa aqui é Goa. Né? É. O seu retorno a Portugal foi traumático de alguma forma, né? E, digamos assim, para nós resumirmos esse retorno, que foi exatamente em 7 de abril de 1570, ele sai em 5. Sete é, é, anos ele ficou fora. Sete anos, isso. Então, ele. Quando ele retorna, ele vai para uma cidade chamada Cascais. Eu conheci quando tive lá em Portugal. É uma cidade histórica, altamente visitada. Né? Quando ele volta, ele retoma a redação dos Lusíadas, já para finalizar. Então ele foi é, recitado perante o rei é, de Portugal, na época, Dom Sebastião. Interessante, aí tem até um movimento chamado Sebastianista. Né? O rei gostou tanto né, que determinou que o livro fosse publicado, que acabou acontecendo em 1572. Na aula passada eu pus a imagem da capa original, da primeira edição e designou a camões uma é, concedeu-lhe uma espécie de pensão que não era vitalícia mas ele não sabia disso né? mais ou menos da ordem de 15 mil réis é, por ano eu nunca imaginei como que estas pessoas, o dinheiro existia, mas não tinha banco, e não tinha, você não recebia nada mensal. Então elas recebiam de uma vez só, ou iam pegando aos poucos em algum lugar que era a fonte pagadora, né? Algum caixa do, do governo, né? é, Não era um grande, não era uma, uma grande pensão. É? mas era o suficiente para ele ter uma boa sobrevivência. No entanto, é, acabou durando apenas três anos e mesmo assim é, houve muita irregularidade. Eu acho que dava problema de caixa e aí às vezes quem era servidor, quem era aposentado sofria porque não estava nada garantido, né? E então estes esta pensão também foram pelos serviços prestados ao reino durante a sua estada na Índia. Alguns biógrafos, isso não é unânime, registram que ele passou dificuldades no período do retorno e que seus últimos dias foram muito modestos. Em um quarto dentro de uma casa de outra família. E esta casa ficava próximo da igreja de Santa Ana, em Lisboa, que é muito famosa. É, e há registros que ele vivia em uma maior pobreza, como um dos seus biógrafos relata. Mas isso não é consenso. Existem biógrafos dele que. Ele vivia uma vida digna. Esse que diz que ele era muito pobre, chega a dizer, usa uma frase, abre aspas, não tinha um trapo para se cobrir. É, outro biógrafo diz que ele tinha, sim, dispunha de meios para uma subsistência digna. Ele veio de Goa para cá com um escravo nome do seu escravo é Jaú ou Jau, Jaú e ele teve o direito de manter o seu escravo. Então não era só a sua sobrevivência que está em jogo, mas a de uma segunda pessoa que era o seu escravo. Esse escravo é de origem javanesa da ilha de Java. É... Tem registros que ele viveu uma depressão e uma amargura quando Portugal perdeu a batalha de Alcácer-Quibir. Eu conheço essa história, essa batalha, e foi exatamente no dia 4 de agosto de 1578 é essa região de Alcácer que fica no Marrocos. O Marrocos é o norte da África e é a costa africana do Estreito de Gibraltar. Aqui em cima, então, é a Espanha e Portugal. Essa foi a batalha foi assim uma espécie de uma cruzada particular que o rei Portugal fez, atravessou ali o estreito né, e desembarcou ali, queria desembarcar lá no Marrocos, né? E as cruzadas foram do século XI, então nós estamos aqui em 1578, mas ah, Portugal e e Espanha já tinham expulsado né, os, os árabes de lá, os mouros, mas os, os muçulmanos já tinham tomado todo o norte da África. Mas eles odiavam o Islã, né, como, aliás, muitos hoje em dia ainda odeiam. E fazem perseguição ao, ao Islã no mundo inteiro. Isso aí não tem a menor dúvida disso. Então Dom Sebastião faz uma incursão ali na costa marroquina e perde essa batalha de Alcácer Quibir, né? E mais do que isso, ele morre nessa nessa batalha, né? É, e acabou tendo perdendo de alguma forma né, a independência. Que havia uma união dos reinos de Espanha e Portugal. Então, ao perder essa batalha, ele se enfraquece, e aí a Espanha se fortalece, né? então Portugal deixa de ser um país totalmente independente. Tudo indica que, nesse período, o nosso querido poeta Camões contraiu a peste. A peste é uma doença infecciosa causada por uma bactéria. Aí vem o nome, né? O nome chama Ercínia pestis. Então, por isso que se diz a peste. Popularmente conhecida como peste bubônica, porque formava bubos, né? Não tinha cura. Mas nesta época, digamos assim, já estava bem debelada a peste, porque o auge dela mesmo é século XIV. Aqui já é século XVI. Ah, o auge da peste, 1343. Ah, aqui sugerindo um novo título, muito fúnebre, né? Bem, a peste não tinha cura. Ele foi levado a um hospital e morre no dia 10 de junho de 1579. Ou, como disse no primeiro dia, semana passada, na primeira aula, alguns autores dizem que é ano de 80, 1580. O enterro deu-se em uma cova rasa, na própria igreja de Santa Ana. Que era um local que eles chamavam de cemitério dos pobres. Então, tal qual muitos outros famosos acabaram sendo enterrados em covas desconhecidas. É, o exemplo mais, não sei se mais famoso do que Camões, mas é o exemplo de Wolfgang Amadeus Mozart. Eu li a biografia dele, né? É, Co, cova coletiva, né? Também tinha peste lá e jogam, jogava cal em cima do corpo, embrulhava num lençol e shush, duas pessoas faziam assim ia lá e ficava ali. O lençol é para evitar os, os, abutres, né? Bom. É, Lisboa foi acometido por um grande terremoto, famoso. 1755. E procuraram os ossos de Camões neste cemitério. Não sei de que maneira, porque não tinha exame de DNA. É... E não nunca foram encontrados. Mas eles chegaram a fazer um. Um monumento, um monumento onde consta oficialmente que ali tem um ossário. Mas os autores são unânimes em dizer que provavelmente aqueles ossos que estão ali não pertencem a Camões. Né? Bom, é, sobre isso eu quero fazer um pequeno comentário sobre. Eu visitei a Palestina três vezes. Atividades políticas, sindicais, acadêmicas, tudo misturado, né? E fui, numa das vezes, conheci a cidade de Hebron, que está metade ocupada pelos sionistas. Era inteirinha a Palestina. Eles foram tomando, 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 hoje já é metade deles. E ela é dividida. E ali estão enterrados, entre aspas. Ali tem o túmulo-monumento, que é esse mesmo caso aqui. Esse aqui é um túmulo-monumento. No caso de Camões, tem até ossos lá dentro, mas não é dele, provavelmente. Eu fui conhecer o túmulo-monumento de Abraão e Sara, a sua esposa. Né? É... o de Abraão na verdade você vê através de uma grade assim porque ficou eles dividiram essa mesquita então ali onde está o túmulo o monumento de Abraão ficou com os sionistas porque para eles Abraão é o patriarca para os árabes também então eu visitei aqui o lado de cá o túmulo de, da esposa dele, Sara. E aí eu fiquei curioso, né? Porque esses personagens não há provas documentais, nada geológica, arqueológica, nada. Não tem nada que prova que eles existiram. Aí perguntei para o guia, né? Mas como assim um túmulo? Não, isso é um túmulo, um monumento? Não tem osso nenhum aí dentro. Foi o que ele me respondeu. No caso de Camões, até tem, mas não é dele. Né? Bom, estamos é, indo para os finalmente. Como é o Camões? Na época, não tinha né, fotografia só 300 anos depois, né? meados do século XIX. Nós estamos no século 1500 e século XVI. Então, 300 anos antes. Quem eram os fotógrafos na época? Os fotógrafos na época eram os pintores. E era muito difícil. Se as primeiras máquinas de fotografia demoravam a exposição para poder gravar na chapa a imagem. Você imagina o pintor, né? Por isso que as pessoas ficavam posando assim horas e horas, né? para ele poder acertar os detalhes. Mas qualquer um de vocês que está me assistindo bateu o olho, esse aqui é Camões, porque por causa do <laughs> ele ficou cego, já contei isso, né? Em uma batalha e então todos os seus retratos deixam ele com o olho sempre assim, né? É, mas não são muitos, é, muitas opções, tem muita variação, variação sobre o mesmo tema. Então, a origem de todas as variações é uma pintura importante que foi feita, encomendada por um pintor famoso, já vou falar dele, e o resto são cópias dessa pintura. Né? Mas como era Camões? Então, só sabemos dele por causa destas pinturas, que são é variações do mesmo tema, uma copia a outra, e por descrições de pessoas próximas a ele que deixaram anotado, registrado, alguma impressão sobre a aparência. Essa é a única maneira que nós temos de saber como era. Camões, né? Então, é... ele parecia ser um homem de estatura mediana. Tudo indica que o seu cabelo era mais para o loiro, variando até o ruivo. A cegueira no olhar dire... no olho direito, é todo mundo sabia disso. Sobre a personalidade, falava-se que ele tinha calma, que não se envolvia em brigas. É controverso porque ele se envolveu em brigas. E descrevem-no como um bom soldado e corajoso. E do ponto de vista da maneira de ser, um liberal, uma pessoa alegre, com um espírito muito elevado. Não sei isso o que, que significaria. É, ele morreu sem que ele dissesse qual foi a sua musa inspiradora. Então, ele teve uma paixão, ou mais de uma, mas nunca foi revelado. Parece Beethoven, né? Tem um filme famoso que eu gosto muito, mas o. A revelação final do filme não é historicamente verdadeira. Bom, primeiro que existe em dúvida. Até hoje ninguém sabe a amada de Beethoven. Né? O filme chama é, Amada Imortal, Minha Amada Imortal. É com aquele ator. Esqueci agora. Ele fez até um dos Dráculas famosos, foi ele que fez. Então, no final, o diretor do filme achou melhor dar aquela solução lá, que é solução errada, não é? Com certeza não era essa. Bom, e uh, diferente de Dante, que tinha uma amada imortal que ele nunca tocou nela, morre cedo com 24 anos, chamada Beatriz. Aqui ninguém nunca descobriu quem é essa musa que foi sua musa inspiradora. Existem várias hipóteses, nenhuma delas nunca foi comprovada. Um dos principais escritores portugueses contemporâneo, que também é especialista em Camões, eu mostrei para vocês o livro, não é? ele é o tradutor do da Divina Comédia então, é um cara assim, para se traduzir a Divina Comédia, do italiano para o português, que é o Vasco Graça Moura. É, ele diz que existe apenas um único e fidedigno retrato, feito. Retrato é pintura, né? Feito do poeta em vida. E ele foi feito de forma profissional. A pedido do terceiro duque de Lafões. Na época, esse duque, esse ducado, arquiducado, baronatos, são títulos de nobreza. E eles vão modificando com o tempo. Então, neste momento, o duque de Lafões era Dom Pedro Henrique de Bragança, era sobrinho do rei. Então ele encomendou e o retrato foi feito. Monumentos de Camões espalham-se pelo mundo inteiro, no mundo lusófono. Né? Não sei se no mundo anglófono ou francófono tem estátuas de Camões. E Mas a estátua mais importante é uma estátua erigida. Mais de 200 anos depois que ele morreu. Né? 200? 300? 1867. E ela está hoje na praça que também leva o seu nome, eu conheci. E essa estátua foi feita pelo importante escritor português, Victor Bastos ele que viveu entre 1832 e 1894. Existem em Portugal moedas comemorativas, medalhas de honrarias, cédulas de dinheiro, selos, e até mesmo ele é personagens em romance. Eu não conheço romance que ele seja personagem. Já li romance em que Nietzsche é personagem em que Cante é, é personagem, o próprio Dante é personagem, mas Camões eu nunca li. E finalmente há um filme sobre ele, não sei se é o único, mas é o mais famoso, lançado no Festival de Cannes em 1946 do diretor José Leitão de Barros, intitulado Camões. Eu vou procurar saber se esse filme está disponível na, na no YouTube e vou tentar assisti-lo. Bom, pessoal, então, esse é o nosso autor dos Lusíadas. Semana que vem vamos começar a destrinchar a obra. Não sei se vamos conseguir em uma só aula. Hoje nosso amigo sempre presente, o Gavlinski faz tem sempre uma pequena doação que eu agradeço muito. Eu quero encerrar é, convidando vocês, os que forem aqui de Campinas ou região, eu farei o lançamento deste combo cinco livros e uma caixinha muito bem feita a gráfica que imprime os livros também fez a caixinha e também a possibilidade de ser adquirido junto com a caneca marxista então se você não é daqui da região nem da cidade se puder colocar nos seus grupos na minha página do Facebook tem este card eu criei um evento que você pode convidar pessoas a partir do evento. Então, amanhã, sexta, 28, 17 horas e 30 minutos, na Livraria Pontes. É a mais antiga, 50 anos faz esse ano. É, fica no centro da cidade, Rua Doutor Quirino, 1223. E. Gostaria muito de. Se um de vocês estivesse lá, vamos nos conhecer. Eu estou fazendo uma campanha intensa, né, porque a gente gosta que muitas pessoas compareçam. Todos os cinco livros podem ser vendidos separadamente. E, evidentemente, amanhã é o lançamento mesmo desse livro que aparece aí, O Mao Zedong, que é o quinto livro da coleção. Né? Também para por aí. Mas. Vai ter a opção de comprar o combo é, com box e com caneca. Tá bom? Pessoal, era isso. Eu agradeço aos canais parceiros, também agradeço à TV247 que faz a transmissão, a retransmissão, com uma audiência de um público muito maior do que o meu canal. É, lembrando vocês que amanhã, 10 e 30 estou de novo na TVT, todos os dias, 10h30. Amanhã é dia do que nós chamamos, o, o bloco chama Fala aí, professor. Os espectadores mandam perguntas e eu respondo. Vou falar amanhã sobre o Tibete, que tem aquela, aquele conflito lá com o tal Dalai Lama. Né? E amanhã eu dou uma dica cultural. Provavelmente amanhã falarei de algum filme, sempre envolvendo geopolítica mundial, que é o tema do meu programa lá na TVT, de meia horinha só. Está né? com uma boa audiência. O programa de ontem, em 24 horas, deu 7 mil visualizações. Né? É, finalmente, é, hoje, às 18h30, falo no canal Multipolar é um canal português. E às 20 horas falo num canal chamado Yara Zepagus. Vou dar entrevista para Maria Luísa, que é uma das donas do canal e que carrega o piano, na né? verdade. Né? Vou falar sobre um panorama geopolítico mundial. Amanhã, eu normalmente não tenho programas aos sábados, Fico então dedicando a estudar. Mas falarei no DCM, na DCM TV, meio-dia e 15, até as treze e dez. Eles são lá rigorosos. Por fim, domingo, 19 horas, temos o um encontro para encerrar o assunto religião judaica. Tá bom? Obrigado, pessoal. Tudo de bom para vocês. Bom final de semana. Tchau.